tudo bem? Tive a ideia de pegar a Lilo do Stitch e transformá-la em uma LOL, sem, é claro, esquecer do nosso querido Stitch. Então eu desenhei essa transformação e o resultado foi esse lindo desenho aqui, ó. A Lilo em forma de LOL, abraçada no Stitch, hein? Vou mostrar o passo a passo desse desenho que eu fiz agora, mas antes quero pedir para vocês darem aquele like, se inscrevendo no canal, você que não é inscrito, hein? Vamos lá! Comecei fazendo o desenho da Lilo, hein? Então fiz o narizinho, a boquinha e cuidei de fazer o rostinho com bastante calma, porque a LOL ela tem um rostinho mais quadradinho. Então fiz a parte do rostinho e já passei para os olhos, hein? Os olhos bem grandes. E não esqueci de deixar a bolinha branquinha para o brilho do olho, hein? Olha como já está ficando bonita a nossa LOL. Caprichei aqui nos cílios e fiz o olho bem redondinho. E aí fiz a franjinha, gente. Olha só, a Lilo ela tem uma franjinha curtinha, bem arrepiada. E não esqueci da sobrancelha. Também pensei em colocar aqui em cima da orelhinha uma florzinha. E aí já passei para terminar o cabelo, hein? Com bastante carinho, já terminei a cabeça. Passei para o corpinho, fiz o pescoço. Agora o bracinho viradinho para o lado, a mãozinha, porque a minha ideia é fazer com que ela esteja abraçando o Stitch. E aí comecei a fazer o vestidinho, uma parte, para ter dimensão do tamanho do corpinho. E segui com o cabelo até a altura do vestido. Nossa Lilo já está quase pronta, mas faltam os pezinhos. Nesse caso ela vai estar descalça, porque o cenário será uma praia. O objetivo agora é desenhar o nosso querido Stitch. Comecei pelo nariz, em seguida passei para os olhos, com bastante calma, porque o Stitch é um personagem que tem muitos detalhes. Fui fazendo a parte de cima da cabecinha, com 2 pelinhos para cima, e iniciei a parte inferior do rostinho, deixando um espaço em branco, porque ali teremos o ombro do Stitch por cima do rostinho. E caprichei nas enormes orelhas do Stitch, hein? Falando em enorme, temos uma boca bem grande também para desenhar, hein? E cheia de dentes. Olha como ele já está praticamente com o rostinho pronto. Passei agora para os bracinhos, não esqueci dos detalhes das unhas compridas. E o corpinho dele, gente, é bem fofinho. Ele vai estar de joelhos abraçando a Lilo. Eu estou apaixonada por esse desenho. Ah, eu não posso esquecer aqui do detalhe da folha que tem no vestido da Lilo. Uau, gente, que coisa mais linda. Vou começar agora a fazer o cenário todo havaiano aqui em volta dos personagens. Comecei aqui com umas flores, bastante folhas. Já estou imaginando tudo isso bem colorido. Aqui desse outro canto da folha, resolvi fazer mais flores, deixando esse jardim bem florido e preenchendo também os espaços em brancos que tem aqui no nosso desenho. Passei agora a fazer algumas divisões, como a área da areia, o mar, tracei uma linha dividindo também o céu. Imaginei também algumas palmeiras ao fundo e nuvens. Fiz o mesmo aqui do outro lado, uma palmeira com bastante folhas e algumas nuvens. Não poderia deixar de fazer, é claro, um imenso sol. Terminado o nosso desenho, vamos agora dar vida a ele, hein? Comecei com a Lilo, peguei um tom de bege e fiz vários contornos. Já com o outro bege, pintei toda a personagem. Cabeça, bracinho, perninhas, tudo isso bem devagar para não pintar errado. Em seguida já passei para o vestido e escolhi um vermelho vibrante. Pintei todo ele e vi que já ficou maravilhoso. Para o cabelo iniciei com algumas linhas em azul, já que a Lilo tem os cabelos escuros, então o azul vai dar um contraste com o preto, como se fosse um brilho no cabelo. Aproveitei que eu já estava com a tinta preta, pintei também os cílios. Em seguida peguei o castanho e pintei os olhos. Fiz agora a pintura da florzinha na orelha da Lilo e ela praticamente está pronta. Resolvi agora pintar o fundo do nosso desenho. Peguei um bege bem clarinho e comecei pela areia da praia. Fiz toda a parte da areia, um leve sombreado em alguns pontos e com um tom de azul comecei pintando algumas partes do oceano. Mais ao fundo
fiz um mesclado de várias cores. Coloquei amarelo, coloquei lilás, tudo isso para dar um efeito diferente no nosso mar, porque tudo isso dá mais vida ao desenho. Para o sol peguei um amarelo bem claro e fiz tudo com muita calma. Resolvi fazer os raios solares uma espécie de arco-íris. Fui pegando vários tons em amarelo. Com calma fui fazendo todo esse contorno com um laranja mais claro, depois com um laranja mais escuro. Peguei também um tom de rosa alaranjado e finalizei com um rosa mais claro. Olha como ficou fantástico esse céu. Fiz o mesmo com as nuvens, apliquei um leve amarelo nas bordas e também um rosa clarinho. Passei agora a iniciar a parte de folhagem. Escolhi um verde bem claro e passei em boa parte das folhas das palmeiras. E com um outro tom de verde, fui fazendo alguns contornos para dar contraste. E o mesmo fiz nas folhagens do jardim que tem na parte de baixo do nosso desenho. Vamos agora dar vida a essas flores. Peguei um tom de rosa e passei em algumas partes das pétalas das nossas flores. E com outro tom mais alaranjado completei a pintura das pétalas. E como eu amo flores com rosa pink, eu não poderia deixar de pintar uma dessas flores com essa cor. Agora vamos para os coqueiros, hein? Peguei um marrom mais claro, pintei todo o tronco e com um marrom mais escuro fiz alguns contornos em pontos estratégicos. O mesmo eu fiz com os cocos, hein? Olha só que legal, passei um leve verde por cima do marrom e ficou um coco envelhecido. Tudo concluído, vamos agora para o nosso querido Stitch, hein? Peguei um azul e pintei alguns pontos do corpinho, como a barriguinha, os olhos, a orelha, e com um tom de azul mais escuro fiz o restante do corpo, hein? Lembrei que eu havia esquecido de fazer uma linha dividindo a orelha direita do Stitch. Então, peguei a caneta de desenho e fiz esse risco que era necessário. E logo pintei com o azul escuro. Para o Stitch são necessárias várias camadas de cores. E agora estou com o lilás passando em pontos estratégicos. Fiz agora a pintura do olhinho pretinho, que ele está sorrindo, então é só pintar todo ele em preto. Com o azul escuro, mais contornos estou fazendo no corpinho do Stitch. Olha como o desenho está ficando mais vivo. Pintei também o nariz num tom mais escuro, um preto também no buraquinho do nariz. E para o céu da boca escolhi um vermelho mais fechado. Na linguinha eu usei o mesmo rosa que pintei a florzinha da orelha da Lilo. Falando em orelha, vamos pintar a orelha do Stitch, hein? Peguei 2 tons de lilás, um mais claro e um escuro nas extremidades. E com esse mesmo lilás, dei uma reforçada em alguns pontos também do corpo. Eu estou simplesmente apaixonada por esse desenho. Mas vocês sabem que eu adoro iluminar meus desenhos com tinta branca no final. Então a tinta que eu estou utilizando agora é tinta guache, hein? Você pega um pincel bem fino e começa a aplicar em todos os pontos que você acha ser necessário dar uma iluminada. Comecei pelas folhagens das palmeiras, no oceano também fiz algumas linhas na horizontal. E é claro, para dar aquele efeito de onda, de espuma de onda, de forma bem devagar, fui dando várias batidinhas com a tinta e depois fiz algumas linhas representando esse movimento das águas. Basta você ter apenas paciência, não é um efeito difícil. Você vai fazendo com calma todas essas batidinhas, essas linhas, fica tudo muito realista e valoriza bastante o seu desenho. Achei que a linha preta que dividia o oceano do céu, assim como a linha que contornava o sol, ficou um pouco grosseira para o nosso desenho, então resolvi com essa mesma tinta apagar essa linha. Fui aplicando várias camadas. Como é uma tinta guache, ela não tem aquela cobertura muito boa, fui fazendo várias vezes, tá? Umas 3 demãos foram suficientes para cobrir toda essa linha. Vocês já viram que eu não economizo na tinta branca. Pois é, gente, eu coloco em todos os lugares. Coloquei na areia, nas nuvens, nas florzinhas, nos raios de sol, no cabelo da Lilo, em algumas partes do corpo, como o queixo, o pescoço, o bracinho, na roupinha, na borda do vestido. Fiz o mesmo com o Stitch, hein? Na orelhinha, tanto na parte rosa como também na parte em azul. Nos olhos, no cabelinho, nariz, queixinho. Alguns pontos eu volto e reforço, vejo que ficou falhado e vou aplicando branco, sem economizar, hein? Olha como ele já ficou bonito, gente. Nosso desenho ficou maravilhoso. Eu simplesmente adorei fazer a Lilo de LOL. Essa transformação combinou muito com a personagem. Os dois são muito fofinhos e eu amo a LOL. Achei que essa ideia ia dar super certo e realmente ficou muito lindo, hein? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Chegamos ao final. E se você gostou, deixa aquele like
se inscreva e faça parte da família Papa Fran. Beijos e tchau!